Ovo. Servinho. Servo. Eu vou tentar de matar o servo. Sete. Ó. Eu acho que... Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Volta aqui. Ai, meu. Cadê aquele ratão? Ah, tá aqui. Toma, pra ver. Nunca se esconda de mim. E cadê aquela carne que eu matei o lobo, né? Ok, se eu pegar o outro, eu acho que... Não. Não! O que você tá fazendo com o urso, meu? Não, não, não joga. Se tu jogar esse urso, eu vou fazer uma carne. Não pegue a carne, o Sonic. Essas duas carnes é minha e pro urso. O urso é meu amigo, tá? Sai daqui, você vai envenenar ele, meu. E coloca... Olha o que tu fez, ô. Deixa a cabeça. Ai. Meu, para. Você para com o urso aí, você é nome de Bruno. Eu amo minha pizza. Meu, ele parece... Meu Deus, ele parece morto assim. Ah, agora sim. Sai daqui, ó, cortiça, senão tu vai ser envenenado. Aqui, ó, carne. Essa é a última carne pra você, urso. Nunca dá pro Sonic, topa tua. Cuida bem direitinho da carne. Eu te amo. E eu tô surpreso que eu tenho só 6 dias. Isso aqui eu quero ir pra longe e salvar a criança. Será que eu já tá com ela? Ou... Peraí, a criança tava comigo, não é? A criança tava comigo, não era? Eu não tinha pegado. Tô com medo se eu deixar ela num lugar. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Não, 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 não. Criança! Criança! Meu Deus, a criança sumiu. A criança sumiu. Como que a criança sumiu até agora? Essa é pro urso, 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 essa aqui é minha, essa aqui é minha. Ah, esse aqui também é minha, né? Essa tá aqui assim, né? Se a carapuça serve. E uma coisa. Me criou das quebrado. Sonic. Não, esse pé de coelho não serve. Dá comida e comida. Há quanto tempo você vai com você? Já. Aqui. E 7. Muito tempo, velho. Não vai dar pra pôr no YouTube. E agora? Só um pedaço que a gente vai pôr, tá? Agora, toma comida. E pronto. Agora, eu vou fazer uma pergunta. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. E agora, fui!